Salve minha quebrada, me diz como é que você tá. Quem tá falando aqui é TH e hoje nós estamos em mais um vídeo do Rimas Elaboradas, com as rimas mais elaboradas que nós podemos elaborar pra você. Muito obrigado pelo seu like que você já deixou aqui, eu tô ligado. Já cola comigo aqui na lista dos salves. E muitas pessoas estão pedindo salve aí, tá ligado? São bastantes pessoas, então tenham paciência aqui, que é como se fosse tipo uma parada muito louca, como se fosse um loop. Por isso que o salve hoje de primeira já vem por Dark, Crazy e por Gelson Snoop. Satisfação, obrigado, agradeço demais, camarada. Logo em seguida, o salve é do Yuri Souza, que acompanha também o Rimas Elaboradas. É o que eu posso oferecer, várias rimas elaboradas diretamente pra você. O ronco da falco nunca foi maior do que o ronco da fome. Por isso que o cara que paga a moto antes da comida não é sujeito homem. Tá ligado que você perde nessa rima, nas estribeiras. Antes de encher o tanque da falco, eu fiz o corre e tirar a gelatina. Tá ligado que o bagulho é... Olha pra minha geração, você tá sem caô, tá enchendo a geladeira com as rimas do Salvador. A vida pro brado, qual que é a realidade daquele que é o motoboy? Tá bom, cê tá ligado que agora você já vai voltar frustrado. Daqui uns anos tem vários moleque que vai fazer o corre com a zima do prado. E agora você perde pra mim, porque com certeza cê tá de toca. Enche a geladeira com a zima dele e você enche o papo com o ovo na boca. Não, cê tá ligado que eu sou ligeiro. O ovo na boca, o ovo é desse lado. E hoje eu matei todo galinheiro. Eu já tô na minha. Esse daqui quer pagar até de quebradão. Perante o do rap virou quebradinha. Tira a sua paz, eu tô na guerra. Cê sabe que cê não arruma nada. Não pense que eu vou ter pena, porque eu vou ter tonelada. E é porra, vou te atropelar, tá de toca, atropelo mesmo. Eu vou te mastigar, cê tá procurando Nemo. Falta nadadeira pra nadar. Não tem como correr, melhor cê se esgueirar. Não vou esgueirar porque na verdade você não faz. Manda no fundo, Breno, cê acha que é eficaz. Só que parceiro, realmente essa improvisada vai ter que fazer dose alta pra carregar tonelada de rima que eu venho, manda aqui no pique. Na verdade não tem como você fluir. Parceiro, cê entende que essa é a rinha. Breno, cê é rei do Detroit, só que eu sou a rainha. Você não sabe se for, eu posso vir pra te ensinar. Caralho! Você tem bola no pente, só que prepara que eu quebro todos os seus dentes. Eu sou o brabo, cê é a brava, mas cê não rima o que eu rimo. Então você se contenta em ser um prado feminino, não sei. Você toma bala. Eu sou o brabo, você é a braba. Eu sou o prado, cê se acha prada. Bater em você, cê tá ligado que eu quebro toda a sua doutrina. Você falou que eu não tenho gingado, que falta nisso eu tenho de disciplina. Sabe por quê? Porque eu vou te bater e vou bater fazendo rima. É o Faustão, eu sou dono do programa, você é minha bailarina. Sano, só que parceiro, realmente eu faço com alegria. Prada é o que eu vou gastar, mas o meu nome é Maria. Vai com a Zota. Maria tomar na cara, na batalha ela tá de toca. Tá falando que eu tô dançando, te joguei pro saco de entulho. É porque eu sou artilheiro marcando e eu baile igual Vini Júnior. Só que é novinho, se quiser competir, perde na rima e no passinho. Tá ligado, né? O meu truto, os melhores jogadores não entram em campo. Como eu já disse, que se foda, mano, eu garanto. Até porque as estrelas mais valiosas são as que brilham no banco. Os
melhores jogadores, cê diz que não são os que entram em campo. Os piores jogadores que eu vejo são aqueles que não saem do banco. Os piores são aqueles que ficam falando, e o pior tipo de comentarista é o que não joga e só fica comentando. Mano, o melhor jogador é o que tá no banco e fica alegria com quem tá em campo, aê! Cê tá ligado, por isso mesmo que eu chego no show. Até porque eu comemoro quando a bola bate na rede mesmo se não fiz gol. Então, o cara no banco comemora quando sai o gol. Eu tenho vários parceiros que tá no banco e tá pulando no meu show. Então você fica ligeira, a plateia também faz isso e não é crime. Então se o grito é tá, eu tenho 1 milhão de pessoas no time. 1 milhão de pessoas nesse time, cê não entendeu, mano, agora eu garanto. Mas cê ficou sem espaço, a posse de bola é minha, eu que dominei o campo. 1 milhão de pessoas nesse time, cê sabe que agora eu espanco. Mas o que adianta se você diminuir todos que sentam no banco? Mas pra você é vida real, pra mim é um FIFA, nós só controla. Cê tá ligado que sua rima nós já ignora. Mais ofensivo e mais consistente, nem sempre com a posse de bola. O inovador é quem se destaca, repara na tática do Guardiola. Igual língua, você é o cara que tá com tanta fome que tá comendo a própria língua. Você tá falando demais, Big Mike se põe no seu lugar. Big Mike falou que tu me assistia, mas tu não é cria. Eu vou te passar agora um papo de visão. Eu não te assistia porque você não cabe na televisão. E também, mano, eu sou esperto, é culpa sua. O vacilão aqui filma de perto. Continua, apareceu o bigão, filma ladrão de um lado da rua. Do lado da rua, vai ser minha vez. É eu enquanto vai, de enquanto matando os três. É claro que não dá pra ver o bigão na televisão, porque minha rima é de outra dimensão. E já você não cabe dentro dela. Falo pra você, fala que ficou de quatro, eu não entendi do proceder. Meu mano, deixa só eu te dizer. A única coisa 4G é a blusa que deram pra você. Puta que pariu, eu não falei que eu fiquei de quatro, isso só esse cara ouviu. Qual é o meu inimigo? Veio do Rio de Janeiro no papo, pra ter fetiche comigo. A parada de graça fica o seu bigote, mano, pra agora. Cê sabe, mano, que eu tô amarela. Sabe, mano, que eu te mando pra lona. No sonobete, pra ter fetiche com a vovózona. Pra ter fetiche com a vovózona. Esse cara pega o microfone e se emociona. Eu sou Norbit, nasci em outra pessoa. Eu amassei o Johnny e tá tudo numa boa. Meu mano tá ligado, a rima alucina. E Rasputia tá no carro, pro peito apertar a buzina. Aperta a buzina, essa rima é fraca, eu juro que eu ouvi. Eu vou apertar a buzina porque eu atropelo o Johnny. Passa em cima de você, cara, é o Black Bibi. Para de gritar, meu mano, que o Johnny te alucina. Quem quer atropelar, aperta a buzina. Meu mano tá ligado, deixa eu te explicar. Se eu atropelar você, o meu carro vai voar. O seu carro vai voar, por isso o Big Mike tem um formato de bola. Eu posso pra você, eu posso quebrar você e o seu carro. Me chama de quebra-mola. Ah, você não é um quebra-mola. Sabe, meu mano, você vai ficar na história. Você falou que é bola, meu mano, não tem coito. Porque agora eu vou encaçar pra essa bola 8. Ele vai passar pra bola 8, acho que não. Porque você não rima aqui comigo, você não é meu inimigo. Vem encaçar pra bola 8 e tá na sinuca de bico. Para de graça. Eu te mato aqui na praça. Vai sair com a perna torta. E você que comeu a bola branca, achando que era outro de contorno. Quem sabe tirinha, eu sou o cachorro. Mas pega a visão que eu sou o magrão. Eu tô só na esquina esperando o toque. Mas você não toque porque é abração. Pega a visão. Por isso mesmo, nem te pega nessa esquina. Não preciso rir, mas cê se matou sozinho mesmo. E o seu mochilinha é do meu mesmo. Você tá ligado que eu mando a levada. Ele falou de abração, você vai ver ele chegando aqui na sua cara. Salve esse beat pesado. Eu chego no fundinho da favela e eu jogando esses dois e essa leste vai virar mandela. Eu vou mandando pra você, tu tá ligado, é radiante. Os moleque é tiradente, é desenrolo no funk. Então toca esse funk que cê vai levar o pau. Chute do Ruka!
sou mochila de palco. Por isso que eu te mato pesado. Você percebe agora a ideia. Você tá rugindo funk só porque é da leste. Você quer conquistar a plateia. Ou é a fábrica de bico, arsenal de fuzil. Hoje cê vende pra mim e cê vai babar meu ovo. Chegou e tá saindo fora! Você sabe que é bom! Tá ligado, meu mano, faço ser eficiente. Mas é preciso de máscara pra ganhar o DMC na minha frente. Porque mano, cê tá ligado, que não passa a gás. Olha essa cara, preto, branquelo, Júlia te assusta demais. Eu não tô entendendo não. Tá ligado do meu mano que você é meio esquisito. Achei que tava fantasiado de João Dão, mas tá fantasiado de Marquito. Salve aí meu mano, você sabe o que dizer. Você fala até que eu vim de Marquito. Só que eu nunca trabalhei no SBT. Esse cara era muito ruim. Sabe por que agora as ideias dele para? Porque você é o primeiro MC que vem fantasiado com um buraco negro no meio da sua cara. Tá ligado, meu mano, você é o brabo. Só que não, que hoje você tá tomando no ralo. Mas você sabe pior que já não fica. Já voltou meio zumbi e tá com ponto lembrado do que deve. Hoje você morre por nível. Prima. Então vamos esquecer o pessoal, aqui é rima contra rima. Não, você sabe que você é um infeliz. Aqui não é rima contra rima, desculpa dizer, sou o mestre contra o aprendiz. É o mestre contra o aprendiz, cê tá ligado isso que é o que esse cara diz. É o mestre contra o aprendiz, pelo amor. E é hoje que o aluno vai superar o professor. Deve ser um maloqueiro, cê vai falar isso pra mim que é pistaleiro. Ele fala que o aluno passa o professor, pior aluno que pega recuperação o ano inteiro. Recuperação o ano inteiro, por isso mesmo a ideia é promissora. Cê já escutaram o xamã? É que o aluno nota 7 é o terror da professora. Roda professora, só que a casa nunca treme. Cê sabe que agora eu vou puxar o leme. É engraçado que ele citou vários MCs, só não quis citar a porra do WM. Aê, vocês viram na moral que eu falei pra fazer rima e não falar de pessoal. Por isso mesmo a ideia não sustenta, porque se o papo é freestyle, o Cid não aguenta. Seu tubarão ali em cima, você não navega. Mano, cê é feio, não fraga. Essas ideias agora não te pega e não flaga. Porque cê aplaude e não passa. Só tá tranquilo e calmo, né, em casa. Jogo tem que ser com raça. Bota sua cara, que ela refeia, nós sabe, mas nós arrebaixa. Vamos botar mais as rimas, eles querem curtir o clima. Nós sabe fazer um show, nem eu vivo vir pra cima. Eu te derrubo na chuva de flow. Desse jeito eu não tenho, mas mostro meu desempenho. A vida não é desenho, ai meu parceiro, cê dando 100%. Cedo pra mais, você vai ver, mano, na moral não vai se fuder, vai me deixar no chão.
Eu deitado tô rimando mais que você. Mano, que eu acabo contigo, então vem, bota o peito pra bala. Eu cheguei devagar no primeiro que tu é meu primo, que ele é de bala. Mas fica tranquilo, meu mano, nós não vai parar de ideia. Que é da tapa na cara da suja, tapa na sua cara, vai voar um piolho na plateia. Foi boa intenção, mas você vacilou. Mano, de novo você deita no chão. Lá foi o melhor momento que você rimou. Por enquanto eu já vi, de todos os versos você só forjou. Você deita, você pega a mochila, você grita, você zoa, você tira. Aí, mano, você tá ligado, mano, que eu chego tranquilo, agora acelerando. Sabe que a certeza eu sou o trem. Então deita no chão pra ver se você acertou. Continua em seu meio. Eu faço a rima na hora, porque o seu talento aqui você não prolifera. Eu meto gol e te chuto pra sala de espera. Então vê se me entende que a rima é potente. Eu mostro agora igual Firmino, não mostra seus dentes. Porque a rima voa igual uma asa delta. Hoje a HB20 mata o Matuê do Celta. Na moral, entra atrito. Nem fui eu que puxei pra arrancar grito. Cê tá ligado? Cê fala de HB20. Vou te dar um chute na bunda, vai parar lá em Nikit. Eu não vou, se pau posso rir de BM. Porque quando o Clau tá no palco, os inimigos teme. Eu posso vir da Zéó até fazer ele. Te mando pro IML com as rimas que merece um Grammy. Me manda pra sala de espera, porque cê é freguês. Diferente de você, eu sei esperar minha vez. Ixi, completa a rima mesmo. Quer meu mic pra cê fazer meu segundo round e rima primeiro? Eu quero, muito obrigado. Já esperou sua vez, agora é minha vez de te deixar amassado. Cê tá ligado? Então é isso que é falso. Quando eu tô no palco, é sempre um espetáculo. Só que você tá ligado, meu mano, cê vem com as ideias de feto. Quem critica e não aceita crítica, por isso que bate o nariz no teto. Só que você tá ligado, meu mano, tu toma faça que eu te deixo é cego. Tá achando que cê nasce da crítica, pera um pouco, tem a baixa seu ego. Mas eu não critiquei, cuidado com o que vai dizer. Sei que bate o nariz na virilha do Matuê. Tá ligado, tá ligado, que eu te digo, pode pá. Deus, seu tempo tá atrasado. Eu faço aqui minha rima, tá ligado? O Cauã vai chegando, já vai fazendo o clima. Foda-se que eu me encaixo no beat. Até agora não encaixou nenhuma rima. Eu vou cantando desse jeito, olha agora. O Cauã chega aqui de negola. Falou que parou, agora ele voltou. Na mesma que voltou, o Tavinho evapora. Nossa, olha só. Esse é o Tavinho, não encaixou em uma mina. Abre aí seu celular, pergunta pras amigas, pergunta pra sua... Oh, pera aí, moleque, tá ligado? Agora aqui eu não sou baba-ovo, eu não vou falar de família na batalha. Vai que o jurado me expulsa de novo. Ah, tá ligado? Eu vi nesse momento. Mandou eu pegar meu celular. Eu peguei meu celular, tô atento. Falou que voltou. Aqui no momento, peguei meu celular e vi que o Tavim voltou porque caiu o seu engajamento. Ok, moleque, tá ligado? Como eu vou chegando, né, meu mano? Mostrando que agora até sabe ficar confuso. Caiu o engajamento, cadê meu engajamento? Em 2019 na pasta do parafuso, porra! Interior, tá ligado? Eu solto aqui minha voz. Claro que eu quero engajamento, eu vim do interior. E nunca ninguém olha por nós. Entendeu a nossa diferença? Entendeu da firmeza? Tá ligado agora o bagulho, a rima do cão aqui é realeza. Você tentou citar minha mina, não acredito aqui da firmeza. Você tentou citar minha mina, trem de você citando sua fraqueza. Aí moleque, cê tá ligado, mano, que você falou que cê é sequela. Falou da sua mina e gaguejou, não consegue encaixar a língua no beat, como vai encaixar nela? Pô. Aí moleque. Ele quer bala de corintiano aqui na pista, mas eu acho que esqueceram que esse cara é sulista. Eu tenho uma notícia pra você, igual seu time Grêmio, hoje vocês vão jogar a Série B. Xenofobia, você viu? Cê quer falar o que? O Scalifa do Chernobyl? Tranquilidade, é Série B. E vocês na fazendinha, é a Série BBB.
E você que não lava os drag precisa de ajuda. Hoje eu vou espancar a Rapunzel cracuda, tá ligado? Olha só, você pode crer, não vi um ataque vindo de você. Mete louco no meio da rima, você tá ligado? Não improvisado, esse aqui vem do Shrek, é o príncipe encantado. Só que eu vou te dizer um bagulho, né? Não, rapaz, tá pronto pra perder pros ilusão, vulgo negrão demais. Fazendinha, BBB, na moral. Não, e vai se fuder, Big Brother é meu pau. Aê! Chega de falar de futebol, vocês são por ibope. Esse é meu campo, sua área não é o hip hop. Tá barulho pra batalha aí, família? Isso é foda, que moleque louco. Falando do Dudu, relaxa, sua surra é agora. E a dele vai ser ali daqui a pouco. Vamos ver, ele perdeu. Yau, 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 tudo bem, né, mano? Agora chegando, você sabe que a história já se repete. Eu posso perder, posso ser esculachado, mas não vou fazer um monte de vídeo chorando na internet. Por isso eu sempre faço da melhor maneira. Cê tá ligado, mano? E agora eu sobrevivo. Isso é hip hop, não é internet. Para de pensar, se pensa no coletivo. Você não faz vídeo mesmo, tá ligado, tio? Por isso que cê toma fatality. Eu faço vídeo, eu faço show. Você não faz nada, só faz react. Tá ligado? Esse é o papo. Olha só, eu vou na parada. Eu falo o que eu quiser. Pesadão no proceder. Você falou que meu dente tá fazendo sexo. Deve tá fazendo, mano, muito mais sexo do que você. Porque a rima é pesada, é bela. Eu posso ser feio, mas vou sempre vou trazer autoestima pra minha favela. Ai, de graça, meu mano, você tá ligado que Johnny MC é o trem. Eu sou casado, olha pra cara do Choice, não tá comendo ninguém. Agora eu te falo o bagulho que é louco, moleque, porque essa é minha alegria. Você tá casado, ela é linda, até feio. Me fala, Johnny, qual foi a simpatia? Ela falou que eu sou feio e ela bonita. Ele também perguntou qual foi a simpatia. Simpatia porra nenhuma, você não tá ligado? Isso é desenrolado de cria. De demônio, se tu tá falando, então acredito. Ele falou que meu tempo ainda nem chegou, meu mano, sou só caminho. O meu chegou, o seu chegou, mas passou rapidinho. Eu confesso, eu vou fazendo bagulho porque é real e isso eu confesso. Agora, meu mano, porque no bagulho eu tô sempre somando nesse movimento. Ele foi e voltou rapidinho, só que ele nunca volta igualzinho seu talento. Para de engraçar, meu mano, se liga pra mim, você é um vacilão. Esqueceu os criar, agora caiu. Ei, Johnny, faz reggae do meu som. Sou um bagulho doido, Johnny faz um react do meu som. Ele foi lá e reagiu a mais brava, o moleque ficou sem reação. Ele não entendeu nada, porque eu não consegui analisar uma boa métrica, uma boa levada. Para de graça, você sabe que eu sou de SG e ele quer meu CEP. Fiquei sem reação, falei sério que é isso que o Joe se chama de rap. Mano, você não evoluiu. Subiu, subiu. Tá falando a mesma coisa de novo, mano. Agora falando a mesma coisa há vários meses. Esse rap fraco que te ganhou 7 vezes. Aí vai. Na moral. Ele me ganhou 7 vezes, olha que legal. Eu ganhei 8, se eu tento empatar, você vai ficar muito mal. Eu ganhei 7 vezes. E aí, isso já tem quantos anos hoje? Eu ganhei 7, eu ganhei 8. Se não ganhar, você vai passar mal. Só que valeu por 10. A final do estado. Você tá batendo de frente pro sujeito homem. Hoje eu vou mostrar pra você que o inferno é do c...
marcante, onde o inferno é do Johnny. E você é forte, você nunca é pegado. Fala aqui, meu mano, eu passo só freestyle muito fraco. Quando manda rima muito fraca, e você sabe que você não manda um verso improvisado. Você fala pra caraca, meu mano, mas eu sei que você não rima nada. O Johnny só manda rima fraca. Essa rima fraca que chama a sua semana passada. Realmente, pra você ver como o bagulho é decadente. Pra você ver como que as rimas que você faz é o bagulho que nem entra nessa mente. Acho que você nunca desenrola, mas eu desenrolo. Quando sem maldade eu decolo. Tudo meu inferno é do canto do Johnny. Mas hoje a batalha dá o dedo, é polo. Para, gente, essa é meu mano, na moral, você pra mim é um vacilão. A batalha dá o dedo, a polo é a primeira fase. Pra não chegar do jeito que passa do atual campeão. Mas você rimou 5 versos, pelo visto que não sabe contar. Pelo visto que tá quase nocauteado, calma aí que você já vai tomar. Você é uma bota, pode crer. Meu mano não tá colete à prova de bala. Ei, Apolo, hoje cê vai pra bala. Ei, Apolo, hoje cê vai pra bala. Carreira solo, esse mic pra matar o mala. Tudo bem, né, meu mano? Essa improvisação. Charlie do Bronx, a volta do clube. Hoje eu te mato separado do canão. Barulho até o canão, não. Barulho no capão redondo. Fumando ovo, cria, dando rolê. Cê tá ligado, né? Correria ainda se no seu ombro. Você falou de mala, você tá de gracinha. Maluqueiro, hoje cê vai dentro da mochilinha. Tudo bem, tudo bem. Ei, vamos aí. Eu vim pra te bater. Você pode ser Mohamed Salah, mas essa porra não vai arrancar grito. Tá nos meus pés, eu sou Moisés. Virei o novo príncipe do Egito. Uou! Você vai parar no banho. Esse mané não tá muito sadio. Príncipe do Egito, assim que cê se expressa, você vai parar na espada que eu sou o príncipe da Pérsia. O Martinzinho te apaga, na verdade você é Egito, talarico, tu é uma praga. Ele não tem espada, ele tem uma adaga, fica de exemplo. Por isso se perdeu no momento. As minhas palavras cravam na sua mente, as suas vão com o vento. E pelo visto você tá atrasado, tá preso dentro das areias do tempo. Pelo visto você tá preso na Globo e não é ocular. O Matizinho já chega te matando, com a minha bala eu vou acertar. Já que eu paro de Globo, Bang fica louco. Você tá preso numa parabólica. Você falou de palavras ao vento, o meu sentimento, energia eólica. Vai batendo de fim. Pode ter certeza tuta que eu vim pra amassar esse MC. Esse Mago Marte vai virar água abaixo, okay. Mas nem numa hidrelétrica eu vou por água abaixo. Você vai pra lona, hoje você entra em coma. Na verdade eu sou o Robert Lewandowski, Barcelona. Sua esquerda tá marcada, sua direita tá quebrada. Aí amigo, na moral você entrou no perigo. Quebrei sua coluna, alguém traz uma maca. Hoje eu vou causar seu fim. Perdeu a linha, você é a Rafinha. Aí vai buscar um Gatorade pra mim. Você é uma chacota. Ele é a dança do pombo. Só que o Marcos tá aqui nessa pista. Você não tá reconhecendo o bigodinho. Pegue o pombo, de que vigarista. Pode deixar que o Martinzinho já tá fazendo a rima que é cabulosa. Na verdade eu ando tão preciso no meu verso. Você não é o Penélope, minhas ideias charmosas. Uau, essa foi incrível. Você tava até mandando um flow legal, mas tá te faltando combustível. Ele falou que é o Dick Vigarista. O seu treinador vai jogar a toalha. Então hoje pode me chamar de Mantle. Eu roubo seu flow e fico com a medalha, medalha. Meu amigo, muito boa tarde, quem tá falando aqui é TH pra mais um vídeo do Rimas Elaboradas. E eu quero te dizer uma coisa, você acha que batalha de rima é só você chegar, soltar umas palavras lá e pronto? Claro que não, muitas vezes batalha de rima vai além do nosso pensamento, da nossa consideração. E hoje nós estamos aqui pra falar sobre os vídeos onde os MCs usaram a inteligência na batalha. Se você também quiser receber um salve, é claro, a gente pode mandar um salve pra você. É só você deixar o seu nome aqui no comentário, assistir esse vídeo até o final aí, ver se você gosta do nosso salve. E algum vídeo aí pra frente pode ser que a gente mande pra você, correto? Muito obrigado pela força, satisfação, bora de vídeo.